Fala meus amigos inscritos no canal, seja bem-vindo ao canal de venda Só Top Acordeões. Eu hoje com esse acordeão dente de coelho aqui, toda skin, ano 66, eu acho que é, tá bom? Teclado amarelinho, sanfona taboinha, pressão de fole, alcinha nova lá do nosso amigo Itamar, afinadinha, boa de som, levinha, mais leve do que uma Super 5, tá gente? Você que às vezes pensa em comprar uma Super 5 toda skin, essa é mais leve que ela, tá? Porém é o mesmo tamanho, mesmo... Só tem menos registro que ela, tá bom? Ela possui dois registros, sendo o master, o natural, que é o som mais grave. Aí ela tem o violino aqui, né, gente, ó. Então, gente, o acordeão tá aí, tá disponível para venda. Quem tiver interesse em comprar esse acordeão aqui, toda skin, tá bom? O valor dela é R$6.500, frete por conta do comprador, um toda skin. Eu vou fazer um polimento nela ainda, tá? Vou deixar ela mais bonita do que ela tá. A gente só mexeu na parte de afinação, colocando os tecidinhos aqui na tampa, os fechinhos de folha, as alças novas no ombro dos braços. Por último, agora a gente deixa a parte do polimento, tá? Então a gente faz um polimento nela, fica bem bonita, tá bom? Fica com poucos detalhes aí do tempo, tá? Então para quem procura um acordeon leve, que é uma toda skin e não quer outra marca, tá? Essa é uma sanfona boa, muito procurada porque ela é maneira, tá gente? Tá bom? Curte o canal aí, se inscreve, compartilha, ative as notificações. Hoje à noite tem live, lembrando você que tá vendo esse vídeo hoje, sexta-feira. Hoje temos live a partir das 6h30, 7 horas. A gente vai estar na live mais cedo hoje, tá? Uma hora de live. Então faz favorzinho de chegar lá, conversar um pouquinho com nós, deixar seu like aí. Valeu? Aquele abraço, fica com Deus!